Vamos a isso. Tudo preparado. Podemos partir. Vire à direita. Vire à esquerda. Continua à direita. E depois saia na saída à direita. Saia na saída à direita e depois continue em frente. Siga em frente. Siga em frente.
Continua à esquerda e depois vira à esquerda. Vire à esquerda. Thank you.
Continua à esquerda e depois continua em frente. Siga em frente. Continua à esquerda e depois continua em frente. Siga em frente. Continua à direita e depois saia na saída à direita. Saia na saída à direita. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Thank you.
Continua à direita e depois saia na saída à direita. Saia na saída à direita. Vire à esquerda. Vire à direita. Bom, vamos encontrar uma nova rota. A calcular uma nova rota. À esquerda. Mantenha-se à esquerda. Saia na saída à esquerda.
direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Continua à direita e depois continua em frente. Siga em frente. Continua à direita e depois vira à direita. Vire à direita.
Continua à direita e depois vira à direita. Vire à direita. Na rotunda, saia na segunda saída. Continua à direita e depois vira à direita. Vire à direita. Finalmente chegamos.